A natureza dos teoremas matemáticos. Os teoremas matemáticos são afirmações que são provadas a partir de uma série de axiomas e leis lógicas. Eles são o resultado de um processo rigoroso de dedução, e sua natureza é considerada uma das principais características da matemática. Através dos teoremas, é possível obter conclusões precisas e universais que são aplicáveis a uma ampla variedade de situações. A construção de um teorema começa com a formulação de uma hipótese, ou seja, uma afirmação que se pretende provar. Em seguida, é necessário estabelecer um conjunto de axiomas e leis lógicas que serão usados para deduzir as implicações da hipótese. A partir dessas implicações, é possível chegar a uma conclusão que é considerada verdadeira dentro do sistema lógico utilizado. A natureza dos teoremas matemáticos é frequentemente descrita como absoluta. Pois eles representam verdades que são válidas em todas as circunstâncias. Além disso, os teoremas matemáticos são considerados atemporais, o que significa que eles permanecem verdadeiros independentemente do tempo e do lugar em que são aplicados. Um dos exemplos mais conhecidos de teorema é o teorema de Pitágoras, que estabelece que em um triângulo retângulo, o quadrado da hipotenusa é igual à soma dos quadrados dos catetos. Este teorema tem aplicações práticas em várias áreas, como engenharia, física e arquitetura. No entanto, o papel dos teoremas na matemática não se limita à resolução de problemas práticos. Eles são fundamentais para a construção de novas teorias e para a exploração de conceitos abstratos. Por exemplo, a teoria dos números, que é uma das áreas mais importantes da matemática, é construída a partir de uma série de teoremas que foram desenvolvidos ao longo dos séculos. Além disso, a busca pela prova de um teorema pode ser um processo criativo e desafiador, que exige habilidades analíticas e abstratas. A tentativa de provar um teorema pode levar a novas descobertas e a uma melhor compreensão dos conceitos matemáticos. Em resumo, os teoremas matemáticos representam verdades absolutas que são válidas em todas as circunstâncias e têm aplicações práticas em várias áreas. Eles são fundamentais para a construção de novas teorias e para a exploração de conceitos abstratos, e sua busca pode ser um processo criativo e desafiador. A natureza dos teoremas é uma das principais características da matemática, e é o que a distingue de outras disciplinas.